uma atividade boa, panfletamos aqui na Feira das Iabás. A receptividade foi muito boa pela climatização das escolas, né, contra a pista de esqui no Parque Madureira. Né, encontramos, inclusive, várias pessoas da categoria, né, que levaram panfletos e adesivo para suas escolas. Onde tiver qualquer evento, onde tiver qualquer evento da Prefeitura do Rio de Janeiro, a educação estará aqui, presente, para mostrar para a população informar as atrocidades que esse prefeito ditador continua fazendo na nossa cidade. Nós estamos aqui fazendo a campanha da climatização da Lei 5.498, que não é cumprida dentro da sala de aula. A Regional 2 continua na luta, a gente não desmobilizou, a gente continua buscando formas de lutar e de tentar atingir nossos objetivos. Realmente virar esse jogo e fazer com que o prefeito perceba que quem sabe de educação somos nós.